Passamos ao MotoGP. Deixa eu pegar aqui, MotoGP. Galera tá ávida aí pelo teu comentário sobre Vinhares, Mutex. Mas, homem do céu! A galera tá indignada aí com o Mamute. Anda esse cara, hein? Mas anda esse cara, meu amigo. Pensa num cara que anda. Vamos lá, Vamos lá. Pablito. Deixa eu colocar aqui na tela. Vou colocar até grande aqui, ó. Até aumentar aqui pra. Aqui a gente. Valentino Rossi não completou. Eita, vou Jorge pegar mais uma Martin aguinha. não completou. Jack Miller não completou. Caiu. O Jack Miller tinha levado bandeira preta, né? Bandeira preta. Botou um caminhão de brita na pista. Pois é. E o Iker Lecuona não completaram, né? Aí nós viemos para os que terminaram a corrida. 18º, Luca Marini, da VR46 Avintia. 17º, Gerrit Gerloff, que caiu de paraquedas e ainda andou melhor, né? Andou na frente do Luca Marini. Acho que foi bem, né? Porque pegar uma moto dessa. Nessas condições, em cima do laço, chegar e andar na frente do Luca Marini, que já tá com mais experiência, Bem demais, foi cara. bem demais, né? Demais. Demais. Lorenzo Salvadori da Aprilia em 16º. Esse tá desempregado. Com certeza. Quer dizer, sei lá. Certeza, Mutex. É, né? Esse pode cravar, tá desempregado. É. Alex Marques em 14º. Acho que também, hein? Então, esse aí, Mutex, é um grande ponto de interrogação. É, né? Na minha concepção estaria, mas ele tem aquele irmãozinho dele que pesa bastante, né? Pois Então, é, velho. vamos ter que esperar aí para ver qual é Cenas a dos cena. próximos Exato, capítulos. exatamente. Pela ordem natural das coisas, deveria estar, né? Danilo Petrucci. RH, de certeza, RH, já demorou. Já foi, né? Demorou. Brad Binder, esse tá, eu acho que tem Esse lenha pra renovou, queimar ainda, renovou com a tá? KTM, vai continuar. Mas tem bastante lenha pra queimar, ele tá Tem, fazendo umas tem. boas corridas. Alex Rins, também acho que. Cara, o Rins, na verdade, a esposa dele tá grávida, não sei se isso tá alterando também no desempenho dele, mas tá muito abaixo dos outros Tá anos. difícil, Na né? verdade, a própria Suzuki, não tá demonstrando esse ano, aquela. Evolução as motos não tiveram a não ser na aerodinâmica e na eletrônica, mas a Suzuki parece que estagnou tanto como equipe, né? Como com que o Alex tá, Cara, eu que vou te o falar. Rins tá demonstrando, né? Fui sair o David Brivio lá, que é o chefe de equipe, parece Foi, que deram estagnou. pause É, no estagnou. negócio, né? A coisa estagnou e assim, ó, o Mir tirou, conseguiu arrancar um pódio na raça. É. Andou demais essa corrida porque a Suzuki, cara, E tô. vou te dizer, o Mir é um sério candidato a ser vice-campeão esse ano, cara, Claro que pela é. constância dele. Ele terminou todas as corridas, eu acho, se eu não me engano, né? E ele pontua em todas. Todas. É, então. E pontua bem. Foi Foi pro assim. pódio várias vezes. Eu acho que é um sério candidato a vice. E já vamos falar por que não a campeão, porque campeão vai ser difícil. É. Pol Espargaró em 10º com a Honda. Takaaki Nakagami na frente do Pol Espargaró com a Boa. equipe satélite LCR. Não Mas o entendi. Takaaki Nakagami chegou na segundo, filho. Pois é, então, Tex, eu não entendi essa falta de rendimento que ele teve repentina na corrida. Ele É. saiu, fez uma largadaça, andou muito bem, acho que nas primeiras 3 ou 4 voltas ali, chegou até ameaçar a conquistar a liderança e depois teve uma queda de rendimento absurda. Não sei Não se foi mais, né? não sei se foi por causa da moto, com certeza foi por causa dos pneus, né? Então teve uma queda de rendimento e se manteve no pelotão intermediário. É, não deu certo. Inclusive eles estão usando a aerodinâmica não a mesma que o Marx e tal que o Paul estão usando, né? É É diferente? diferente, né? Essa aerodinâmica que a Honda está adotando é bem similar à da Yamaha.
Aleixo Espargaró de Aprilia também andou bem e depois perdeu o rendimento. Confirmado, né, para o ano que vem também na Aprilia. A gente começa, pode começar a falar aí as noticiazinhas. Já, de bora. Né? Então, todo mundo aí viu que o piloto do Mutex aí, o Maverick Viñales... Deixa o meu moleque lá em paz, rapaz. É brincadeira. Todo mundo viu aí que o Maverick Viñales, em comum acordo, rescindiu o contrato com a Yamaha para o ano que vem, que eu acho que foi uma excelente... Tá, mas tu já quer pular lá pro Viñales, filho? Não, tô falando pra chegar na Aprilia, calma. Calma que eu vou chegar na Aprilia. Breaking news, Viñales and Yamaha to part ways in 2022. Então, houve essa rescisão de contrato aí com o Viñales, como um acordo com a Yamaha. Eu acho que pra Yamaha foi sensacional, que tem vários pilotos excelentes aí batendo na porta. E comenta-se que o Alexis já renovou, vai continuar como piloto da Aprilia pro ano que vem, eu acho que com todo mérito. E fala-se nesse cidadão aí na Aprilia o ano que vem. Cidadão na Aprilia. Mas existem rumores que, inclusive, ele pode acabar abocanhando um assento na VR46 na equipe do Valentino Rossi. Que seria o Luca Marini, obviamente, ele, o Valentino tá nessa indecisão se vai correr ou não vai, e o Bezzec, ia acabar andando de Petronas no ano que vem. Então, a dança das cadeiras seria a seguinte: Morbidelli pra equipe oficial da Yamaha, o Viñales, que eu achei meio desproposital isso, na equipe VR46 junto com o Luca Marini, e o Bezzec iria pra equipe Petronas, num acordo com a Yamaha. Não sei se a equipe do Valentina estaria disposta a abrir mão do Bezzec com esse 50 carreta de dinheiro que eles têm da Aramco, né? E o que que tu acha do Viñales voltando pra Suzuki? Não, eu acho pouco provável. Na verdade, nada é pouco provável, né? Mas, no lugar do Rins. Mas eu acho que hoje ele estaria mais perto da VR46 e da Aprilia do que da Suzuki. Eu acho que o Rins, apesar desse ano, muito abaixo do rendimento que ele pode oferecer, eu acho que ele tem bastante crédito na equipe. Ele começou do zero com a Suzuki, praticamente do zero, começou no início ali, onde as coisas começaram a dar certo. Eu acho que ele tem um créditozinho com a equipe, eu acho que pro ano que vem ele ainda permanece. Agora, fala-se na Aprilia também, o Dovizioso ficou nesse ato. Pois é, acho que também não volta mais, não. Tem mais espaço já, cara. Entre os dois, eu acho que, olha, dois pilotos com bastante experiência na Aprilia, não sei se seria uma boa ideia. Só que a gente tá falando, na tua concepção, tu ficaria com qual? Com o Maverick Viñales ou com o Dovizioso? Ah, Viñales, cara. Pois é. Eu fiz a pergunta pra quem, né? Pergunta idiota que eu acabei de fazer. Não. Tecnicamente falando, Viñales tem, sei lá, mais 6, 7 anos de... Sim, eu ia falar isso, exato. Né? Concordo contigo. Dovi tem o quê? 2? Eu concordo contigo. Talvez já tenha... Eu acho que esse time seria um time legal, Mutex. Né? Viñales e o Espargaró mas eu vou te falar que pilotos, e o Dovi como fazendo o papel que o Dani Pedrosa faz na KTM. Sim, mas eu gostaria de ver de novo o Viñales na Suzuki, cara. Eu acho que ele ia... Pode ser, eu acho que pro ano que vem pouco provável. Talvez no futuro, eu acho que pro ano que vem bem pouco provável. E só pra complementar aqui... O Ernesto Júnior tá mandando 5 euros pra nós e falando o seguinte: o Mamute tem dedo podre pra gostar de piloto mal encarado. Primeiro o Lorenzo e agora o Viñales. Pô, meu amigo, não faz isso, cara. Não faz isso que a galera pega como verdade isso.